Galera, é o seguinte, eu vou começar esse vídeo passando uma informação muito importante, tá? Sábado, às 5 horas da tarde, você tem um compromisso marcado comigo. Por quê? Como vocês pediram, sábado eu vou soltar 3 vídeos no mesmo horário, e são os 3 vídeos mais pedidos por vocês que são inscritos aqui no canal, né? Em um vídeo eu vou falar sobre conteúdo reutilizado ou repetitivo, né? Como você pode evitar perder a sua monetização por causa disso. No outro vídeo eu vou te ensinar a narrar vídeos para você postar no YouTube, seja para canal Dark ou Autoral. Eu vou te ensinar a fazer o tratamento desse áudio, melhorar a qualidade do seu áudio, tirar o ruído externo, barulho externo, enfim. E ainda vou te ensinar a modificar sua voz para você deixar parecida com a voz do Abraham. Muitas pessoas me pediram para ensinar isso. Eu vou te ensinar nesse vídeo aqui que vai sair sábado também. E o outro vídeo eu vou te mostrar alguns nichos que mais pagam no YouTube. Principalmente canais darks gringos, beleza? E ainda vou te mostrar um pouco dos meus ganhos com o canal dark, o quanto eu já ganhei com o canal dark apenas. Então esses 3 vídeos vão sair sábado agora, às 5 horas da tarde. Você vai assistir um, depois vai assistir o outro e depois o outro, beleza? Bora pro vídeo aqui de hoje. Bom, hoje eu vou te mostrar alguns canais darks gringos, né, que você pode modelar ou principalmente mostrar um nicho, né? Porque muitas pessoas ainda têm dúvida: ah, eu não sei qual nicho eu vou criar o meu canal, tô muito em dúvida. Então hoje eu vou te mostrar alguns nichos e ainda vou te mostrar canais brasileiros que modelam esses canais gringos, né? E trazem esse conteúdo gringo de fora aqui para o Brasil, beleza? E o primeiro canal que eu quero te mostrar é esse canal aqui, ó, Mindset, tá? Lembrando, a maioria dos nichos que eu vou mostrar aqui são os nichos que mais pagam no YouTube, tá? Então vai ter nichos de desenvolvimento pessoal, finanças, são esses nichos aí que eu vou mostrar nesse vídeo. Primeiro é esse canal Mindset, então ele traz vídeos sobre desenvolvimento pessoal. Se eu traduzir aqui, ó, neurocientista, ó, neurocientista, experimente por um dia. Os bilionários fazem isso todos os dias. É desenvolvimento pessoal relacionado a dinheiro também, a milionário, a bilionário. Então, o RPM desse canal, ele é um pouco maior, tá? Eu abri um vídeo aqui para você ver como ele é feito. Vou dar um play só para a gente ver. Take something or do something that leads to huge increases in dopamine. Afterward, you're basically. Ele tá usando aquela técnica que eu ensinei nesse vídeo aqui e nesse vídeo aqui. Nesse vídeo aqui, na verdade, ó. Nesse e nesse vídeo aqui, que é você o quê? Pegar poucos segundos de um vídeo no YouTube, enfim. Então ele tá usando essa técnica para fazer a edição dele. E aí tem esse canal aqui brasileiro que segue a mesma metodologia, né? O mesmo nicho que esse canal gringo aqui, ó. Esse aqui é o canal gringo, esse aqui é o canal brasileiro. Vocês podem perceber que até a capa é bem igual, né? Aqui, ó, é o mesmo cientista, neurocientista que apareceu aqui, ó, tá vendo? Esse aqui é o canal brasileiro, Zona de Progresso. E ele modela esses vídeos gringos, tá? Ele tem mais de 1 milhão de inscritos. E aqui, ó, vou abrir um vídeo dele só para você ver como que é feito. Olá, aqui é o Matheus Santana do Zona de Progresso e esse vídeo será baseado nos conhecimentos do neurocientista Dr. Andrew Huberman. Então, bora começar. Nas palavras dele, algo importante sobre a testosterona e que muitas vezes não é discutido é que quando ela se. Então, aqui ele pegou um pouco da imagem do neurocientista, depois mudou aqui para uma imagem, um vídeo, enfim, e foi pegando e fazendo a edição dele. Então são vídeos bem simples de serem feitos e é um nicho muito lucrativo. Eu abri aqui esse canal no Social Blade, pode ficar tranquilo que esse valor aqui não dá para saber exatamente quanto o canal está ganhando, tá? Isso aqui, o Social Blade dificilmente ele vai acertar. Então o que que eu costumo fazer, tá? O Social Blade está falando que ele está ganhando entre 279 a 4.500 dólares por mês. Esse canal, no último mês, ele fez um pouco mais de 1 milhão de visualizações. Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar esse valor aqui de 4.500 dólares e dividir por 2. Dessa forma, foi a melhor forma que eu encontrei para tentar chegar próximo do que o canal está ganhando, porque eu fiz isso com o meu canal e realmente chega bem próximo. Então, pegando aqui a calculadora, né? 4.500 vai dar 2.200 e pouco, eu acho, né? Dividido por 2, 2.250. Aí eu coloco vezes 5, que é o valor do dólar, né? Ele tá fazendo por mês, em média, 11 mil reais com 1 milhão de visualizações por causa do nicho também, porque é um nicho de educação, nicho de desenvolvimento pessoal, então paga muito mais, beleza? E aí esse mesmo nicho, presta atenção como você pode escolher da forma que você quer fazer. Esse mesmo nicho de desenvolvimento pessoal, você pode fazer com a mão desenhando. Então aqui está outro canal Dark gringo.
no mesmo nicho que você também pode modelar se você quiser criar um canal com a mão desenhando. E vou falar para você, a mão desenhando você pode criar vários canais de vários nichos. É uma ferramenta muito boa, tá? É esse site aqui, ó, VideoScribe, que você consegue fazer esses vídeos com a mão desenhando. E aqui está outro canal Dark Gringo que você pode modelar, beleza? Bom, outro nicho é o nicho de saúde, que é um dos que mais pagam aqui no YouTube também. Não chega tão próximo assim de finanças, dinheiro, mas é um dos top 3 ali, top 4 nichos que mais pagam no YouTube. Aí tem esse canal Dark Gringo, Best, alguma coisa assim, Best, enfim. Ó, Melhor Amiga. E aí tem, ó, Descubra os benefícios e cresce do cálcio, sinais de alerta de que você está comendo muito açúcar, como saber se sua mente é realmente saudável, descobrindo o segredo no menu por trás da doença auto... Então, canal de saúde, tá? E os vídeos são bem simples também, ó. Ó como é feito. Tem uns efeitos ali também, você pode, se você quer aprender a editar vídeos mais passo a passo, ter mais possibilidade de encontrar vários vídeos, assista esse vídeo aqui, ó, o jeito certo de editar vídeos para monetizar um canal Dark, e assista esse vídeo aqui, ó, aprenda a editar vídeos para monetizar um canal Webdocs, que é um canal Dark de Webdocs, mas eu deixo uma pasta, né, para você baixar efeitos prontos que você pode colocar e deixar o seu vídeo mais profissional. Colocar no seu vídeo e deixar ele mais profissional, beleza? Então aqui, ó, nicho de saúde também paga muito bem. Esse aqui é o canal Dark Gringo. Esse aqui é o canal Dark Brasileiro, né? Tem 440 mil. O canal Dark Gringo tem 4 milhões. Ó, tá vendo sobre saúde, ó, o poder... Ó, tome o óleo de peixe ômega 3. O poder do açafrão com azeite. Melhores exercícios, aqui tá falando de exercício. Então aqui tá falando um pouco mais de exercício, só que alguns produtos também para a saúde, relacionado à saúde também. Esse aqui é mais um nicho gringo, né? E aqui ele foca mais em produtos, tipo esse aqui ele tá focando mais em problemas também, como saber se você tá com algum problema, enfim. Esse aqui ele foca mais em receitas, esse aqui, ó, mais em receitas. Ah, 10 alimentos que são bons para o corpo, enfim, essas coisas. Então, esse aqui é mais um canal Dark Gringo que você pode modelar. Agora, falando do nicho de finanças, que é basicamente o nicho que mais paga no YouTube, tá? Esse aqui é o canal Brothers Invests. Eu acho que é Brothers, eu acho que é esse, Irmãos Invests, ó. Canal Dark Gringo no nicho de investimentos, tá? E aqui, ele faz com a mão desenhando. Novamente, você pode usar o site do VideoScribe, por exemplo, para você fazer. É pago, você tem que pagar. Mas é um nicho muito bom, tá? É um nicho que mais paga. E esses vídeos aqui são bem simples de fazer. Você não precisa ficar indo no YouTube ou, sei lá, no Pexels baixando vários vídeos. Não, tudo que você precisa está dentro de um programa. E aí você consegue fazer esses vídeos aqui bem simples. Então esse canal aqui, ó, Irmãos Invest, está quase com 100 mil. Ó, a causa sublinhada por trás da crise financeira que não pode ser evitada em 2024. Robert Kiyosaki, os cinco principais ativos de fluxo de caixa de renda passiva para 2023. Então, é um canal relacionado a investimentos e esse canal é o canal que tem o RPM maior do YouTube, tá? Normalmente, nicho de investimento, ganhar dinheiro, são os canais que mais pagam. E aqui, brasileiro, que segue o mesmo nicho que esse e também faz com a mão desenhando, é o canal Manual da Evolução, por exemplo. Está com 37 mil, 46 vídeos apenas, está com 37 mil inscritos. E aqui, ó, postado há 4 dias, 4 mil visualizações, ó, 3 semanas, 2 semanas, ele tá postando bem pouco. E por isso que eu falo que esse nicho de mão desenhando é um dos nichos que você pode crescer muito. Porque normalmente os canais, eles não postam, ó, com muita frequência. Então se você tiver uma frequência ali, postar um dia sim, um dia não, ou se você conseguir até postar todos os dias, cara, você vai estourar nesse nicho. Certeza, você vai ganhar muito dinheiro nesse nicho com a mão desenhando e principalmente no nicho de finanças. Então, o canal brasileiro que faz esses vídeos com mão desenhando no nicho de finanças, o manual de evolução. E aí tem mais esse canal aqui que é de finanças também, que fala sobre dinheiro, sobre crise, só que ele não faz com a mão desenhando. Então, eu tô trazendo várias possibilidades para você ver como você pode criar um canal nesse nicho de forma diferente, né? Esses daqui são com mão desenhando, esse aqui não é. Ele apenas vai pegando vídeos no YouTube e fazendo uma montagem. E eu vou traduzir aqui. Ó, ele tem quase 1 milhão, aí ele colocou aqui, ó, o que está por vir é pior do que uma recessão. Então aqui tá falando de crise global, recessão, quebra de banco, sabe essas coisas? Ó, Warren Buffett, como ganhar milhões com pouco dinheiro e apenas 3 ações. Então, relacionado a dinheiro, a investimento, ações, o nicho do canal Primo Rico, paga muito, tá?
Então aqui é um nicho bem interessante, um canal Dark Green que você pode modelar aí e fazer do jeito que você quiser. Tem agora esse canal aqui, ó, Hulk, ó, Rock, enfim, que é um canal gancho, né, traduzindo para o português fica gancho, que é um canal de basicamente web docs, tá? Esse canal aqui é muito top, também é postado há 3 semanas, não posta muito, o canal de web doc normalmente demora um pouco mais para postar, porque as edições são um pouco mais complexas, mas pegam muito mais visualizações esses canais, conforme o tempo, tá? A maioria dos vídeos são atemporais e eles continuam dando visualizações e dinheiro para quem decide criar um canal nesse nicho. Então tem esse canal aqui, ó, vou voltar aqui, ó, Rock, tá vendo? Tem esse canal, e olha como são os vídeos, como dois irmãos que nunca fizeram uma pizza inventaram a Pizza Hut, como os tomates, né? Como uma mãe inventou a fita adesiva para salvar a vida de seus filhos. Então aqui ele tá pegando histórias e aí você vai pensar, né, como que eu faço um vídeo desse? É simples. ChatGPT, tá? Você vem aqui no ChatGPT, eu deixei até pronto aqui. Primeiro eu fiz o quê? Eu fiz uma pesquisa no Google, tá? Porque aqui ele colocou o nome, ó. Aqui ele colocou a mulher, né? Então eu sei que é essa mulher. Eu pesquisei qual é a mulher que criou a fita adesiva. Aí apareceu o nome dela aqui, ó. Vesta, né? Essa mulher, a mulher que idealizou a Silver Tape, que é uma fita adesiva, que é essa fita aqui. Aí eu vim no Google, no ChatGPT, e o que que eu coloquei? Escreva um texto, eu coloquei esse comando aqui pro ChatGPT, ó. Escreva um texto para um vídeo no YouTube sobre a mulher, que é o nome dela aqui, a mulher que criou a fita Silver Tape. Aí o ChatGPT fez aqui, ó. Título: Vesna, né, a mulher por trás da fita Silver Tape. Introdução: Olá, né, aí ele começou o desenvolvimento. Vesna, né, era uma operária fabril durante a Segunda Guerra Mundial, trabalhando na fábrica de munições da 3M Company, nos Estados Unidos. Como mãe de dois filhos que estavam servindo nas Forças Armadas, ela se preocupava profundamente com a segurança. Então ele foi criando um roteiro aqui, só que você percebe que ele cria um roteiro pequeno. Então você pode dar mais informações para o ChatGPT. Quando ele terminou, eu falei o que aqui, ó? Fale mais sobre a criação da fita Silver Tape. Aí ele continuou, claro, vou fornecer mais detalhes sobre a criação da fita. Aí ele continuou, após receber a aprovação do presidente Roosevelt, a 3 Company começou a trabalhar na... Então ele vai fazendo o que você vai pedindo, tá? Então com o ChatGPT você consegue criar um roteiro aí bem atrativo. E eu recomendo que mesmo que o ChatGPT reescreva, que crie o roteiro para você do zero, você estude sobre o tema, dê uma lida em 2, 3 artigos para você acrescentar algumas coisas com as suas palavras e deixar um texto um pouco mais da sua forma também, beleza? Então... No nicho de web docs, né, web documentários, tem esse canal aqui. Brasileiro, que tem esse canal aqui também, Passo a Passo Empreendedor, que é no nicho de web docs, mas também ele fala sobre sucesso, né, de sucesso de pessoas. Por exemplo, tá falando aqui sobre o Silvio Santos, tá falando a história desse cara aqui, tá falando sobre as 10 marcas de luxo mais valiosas do mundo. Então, é mais ou menos isso, tá? Então, esse canal brasileiro aqui, ó, Passo a Passo Empreendedor, segue o mesmo nicho que esse canal aqui, basicamente, né? E também tem esse canal aqui, ó, que é gringo do mesmo nicho. Então, eu vou traduzir esse canal aqui. E ele faz vídeos de web documentários também, ó. Como a quase foi excluída. Ah, aqui ele tá falando do canal dele, ó. Interessante. Ó, de zero para o homem mais rico do mundo. Por que a Pepsi faliu? Ó, aqui já é uma ideia de título. Por exemplo, pesquisei aqui no Google, por que a Pepsi é melhor que a Coca-Cola? É uma ideia de título. Então, eu posso vir aqui no ChatGPT, vamos supor. Bom, então coloquei esse textinho aqui, ó. Escreva um texto para um vídeo com o título Por que a Pepsi é melhor que a Coca-Cola? Eu vou dar um Enter, o ChatGPT ele vai começar a escrever aqui, ó. Título, por que a Pepsi é melhor que a Coca-Cola? Aí ele começa falando aqui da introdução, né? Bem-vindos a esse vídeo, tal, tal, tal. Que a introdução você faz do seu jeito, não precisa fazer exatamente como está aqui. E aqui ele começa a escrever um roteiro sobre esse vídeo, né? Ó, sabor audacioso e refrescante. Um dos principais motivos que fazem a Pepsi uma opção irresistível é o seu sabor audacioso e refrescante. Com uma combinação perfeita de cola, toques cítricos e um leve adocicado, a Pepsi oferece uma experiência... Então ele continua. Aí ele terminou. Tá vendo que ele terminou? Ficou um texto bem pequeno. Aí você pode fazer o quê, por exemplo? Você vem aqui, ó, variedades e sabores, e coloca aqui, ó, fale mais sobre as variedades e sabores. Aí o ChatGPT, ele vai continuar, ó, claro, vamos...
A Pepsi é conhecida por proporcionar uma ampla gama de sabores que vão além da tradicional cola. Então ele continua reescrevendo. Aí você vai fazendo o texto, né, o roteiro aqui do seu jeito, vai mudando algumas coisas se você preferir, vai tirando outras coisas também e vai deixando o texto do seu jeito. Mas é basicamente assim que você consegue fazer um roteiro para esse tipo de canal dark também. Beleza? Bom, continuando aqui, tem um nicho também de carros, tá? E é um nicho que é pouco explorado aqui no Brasil. Aqui o canal Dark Gringo é esse canal Velocity como exemplo, né? Tem quase 100 mil inscritos. Esse canal aqui, ó, ele mostra sobre carros, CEOs de empresas de carros, né? Da Ford, enfim. Então aqui, ó, é basicamente isso que ele faz. Motor, novo motor da Toyota que saiu. Novo carro, novo lançamento de um carro elétrico. Ah, fala sobre a Tesla, enfim. É basicamente isso. E aqui no Brasil tem esse canal Visão de Futuro que... tá parado por enquanto, faz um mês, mas era o mesmo nicho que esse canal Dark Gringo e fazia basicamente a mesma coisa, tal. Então falava sobre motor, sobre um novo lançamento, sobre os CEOs da Ford, da Hyundai, da Toyota, enfim. E aqui também tem esse canal Próximo Negócio, que ele necessariamente não é desse nicho de carros, mas ele também fala sobre isso aqui, ó. CEO da Ford, nosso novo motor vai mudar completamente o mercado de carros elétricos. Então aqui, ó, 100 mil visualizações a 4 dias. Aqui falou de carro também de novo. Aqui de novo, ó. Aí aqui, ó, há um mês atrás, novo motor insano da Toyota. 1 milhão e 600 mil visualizações em um vídeo, há um mês atrás. Aqui também falando sobre carros, entendeu? Então esse canal aqui, ele é sobre web documentários, mas ele está pegando os vídeos sobre carros, porque está em alta esse tema, e está gravando para o canal dele. Está crescendo bastante. E mais um canal dark nesse nicho, tem esse canal aqui, ó, The Car Space. E aí ele fala sobre lançamento, ele é mais específico, ele é um pouco diferente desse canal aqui, por exemplo, do Velocity. Aqui ele fala principalmente sobre lançamentos, tá? Ó, todos os novos carros elétricos que serão lançados até 2024. Então, cara, é um vídeo bem interessante, ó. Pega uma quantidade legal de visualizações e é um nicho que você pode decidir, né, criar o seu canal dark também. Bom, mas um nicho que eu quero mostrar para você é o nicho de tecnologia. Então tem esse canal aqui gringo do nicho de tecnologia, né, que é o Elon Musk Today. E tem esses vídeos aqui que ele fala sobre tecnologia, o celular da Tesla que vai sair. Ele fala sobre tecnologia e web documentários mais ou menos também, tá? Mas... é mais sobre o Elon Musk aqui, ó. É bem específico sobre o Elon Musk e sobre tecnologia relacionada ao Elon Musk. Aí tem esse canal aqui, Elon Musk Brasil também, que é mais relacionado ao Elon Musk, mas fala bastante de tecnologia. E tem esse canal aqui, Elon Musk Rewind, sei lá como se pronuncia em inglês. Mas também fala sobre tecnologia, tá falando aqui da SpaceX, tá falando aqui sobre coisas relacionadas ao celular da Tesla, né, que vai ser lançado. Então, tecnologia, tá falando do helicóptero da Tesla. Então, sempre relacionado à tecnologia e web documentários também, tá? Então, esses três canais aqui relacionados à tecnologia são bem interessantes também. Beleza? Esses são os nichos que você pode modelar para você criar um canal dark no Brasil. Com a sua voz, eu recomendo também. Mas você pode criar esses canais na gringa também, ganhar mais ainda, porque o CPM e o RPM são maior lá fora. E você vai ter que criar com a voz neural se você não souber inglês. E lembrando que sábado a gente tem um compromisso marcado às 5 horas, porque vai ter esses três vídeos que vão sair no mesmo horário e são os vídeos que vocês mais me pediram para gravar.